Pessoal, vê se pode um negócio desse. Olha isso. Tão pequenininho, né? Mas ele sai do chiqueiro lá junto com a mãe deles e vem fuçar minhas plantas. Que eu faço com isso, meu Deus do céu? Ei, vocês aqui, volte aqui. Vou tentar tangir eles lá para onde está a mãe deles. Porque eles ficam fuçando e comendo, né, as plantas. Aqui, pessoal, que a gente tá limpando, ainda não juntei, né? Só passei o rastelo. É, inclusive, se você quer manter suas árvores limpa de baixo, né? Ó, um rastelozinho desse, a gente passa junto à folha. Gente, a folha é muito importante para melhorar a terra. Então, a gente junta essas folhas aqui debaixo da árvore, que a gente quer limpa. E a gente coloca no pé de outras árvores, principalmente a árvore frutífera. Bora, vamos apontar a mão de vocês, vão. Vai. Vai lá. Vai, vai, vai. Morro de medo, gente, dele comer aqui a horta, né? Tenho sempre o cuidado de estar tangendo. E vou pedir pro meu esposo tapar os buraquinhos que ele espaça. Vou tanger aqui, vou dar uma pausa. Depois eu volto com vocês. Pessoal, vamos ali comigo, né? Vamos colher uns tomates. Colher aqui uns tomatinhos. É. Pimenta, pimentão. Vamos lá, né? Ainda é cedo, né? Eu resolvi gravar o vídeo mais cedo, porque quando a gente vai gravar assim, mais meio-dia, o sol é muito quente, né? E a imagem não fica tão boa. Deixa eu ver aqui. Não sei se tá dando pra vocês verem. Porque. Ó, tá aqui. Gente, esse aqui tá dando bem pequenininho o tomate, ué. Ele é um tomatinho comprido. E já estão no final da safra. Já tirei muito, muito tomate. Olha, esse aqui é do tomate redondo. Graças a Deus, estão bem saudáveis. Só que já estão, né, no final da safra. Porque quando vai ficando assim pro final, eles não crescem muito, né? Olha. Às vezes eu vejo meus vídeos, peço até desculpa, gente, que às vezes eu tô mostrando uma coisa e acaba o celular, né, eu virando o celular para outra coisa, mas é porque esse negócio de fazer vídeo sozinha, a gente tá colhendo uma coisa, né, não dá para ver, às vezes não dá para ver pelo celular direitinho, por causa do sol. A imagem fica escura. Esse daqui tá só de vez em, mas vou levar também. Eu fiz aqui um suporte, gente, aqui, mas fiz mal feito, essa é a verdade, né? Aí não aguentou e ele desceu. Arriou aqui no chão. Talvez se eu tivesse feito mais bem feito, ele estaria até melhor. Está aqui os tomates, né, que eu colhi, ó. Esse aqui quebrou até o galho. E como sempre eu não resisto, tenho que mostrar. Olha que flor linda. Eu acho muito, muito linda. Essa planta, gente, olha. Quem aí conhece o hibisco vinagreiro? É assim que a gente conhece aqui, né? Ele é uma cor, para mim eu chamo cor vinho, né? Cor, quase cor de vinho. Um vermelho forte, né? Sim, acho muito lindo. Gente, eu vou aqui também colher aqui uma pimentinha. Parece que estão tudo novinho ainda, molinha.
Mas vou colher aqui. Olha. Elas não estão assim muito. Elas não estão de vez ainda não. Por isso vou tirar pouca. Pronto. Tirei só duas, né, para temperar o almoço. Agora vamos tirar pimentão. Ah, levar também umas pimentinhas, né, para fazer o molho. Que também não pode faltar, gente, é muito bom o molho dessa pimenta, né? Ela é bem ardosa. Para quem não é muito fã de pimenta, nem pense nela, viu? Porque ela é muito forte. Mas lá em casa eu e meu esposo gostam, os filhos, estes não querem nem saber de pimenta, né? Mas a gente gosta muito de fazer. Faz um molhozinho ali na hora mesmo, né? Na hora do almoço ali, prepara o molho. É muito bom. E tá dando bastante, gente. Tá bem. Olha o tanto que eu vou levar. Tem uma madura, as outras verdes, né? E agora vamos lá no outro lado, na outra horta lá, tirar, fazer a colheita do pimentão. Pois é, pessoal, vamos lá. Vou dar uma pausa aqui para não ficar muito grande. Aí eu tava, já tô aqui com o balde para aguar as plantas, mas como vou começar a aguar, mas como o sol já tá esquentando. Aí eu tô logo fazendo a colheita depois que eu volto pra aguar. Aguar que eu falo, gente, é molhar as plantas, né? É molhar. Chegando aqui na outra parte, né, da horta. Vamos colher aqui um pimentão. Colher aqui um pimentãozinho pra completar. Olha, gente, que lindo e saudável. É planta totalmente orgânica, né? É muito bom a gente plantar, gente. Olha como tá carregadinho. Não sei se tá dando pra ver, porque o sol já tá incomodando a minha vista. Mas só aqui, nesse daqui, né? Eu tirei um. Ó, tirei um e tem uns cinco ou seis pimentãozinho, ó, tem mais, tem oito pimentãozinho vingado, esse aqui também, todos aí, né, produzindo. Obrigado por assistir o vídeo, né, até aqui. Deixa o joinha. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. E se já são inscritos, meu muito obrigado. Que Deus abençoe a todos.